fire that filled me with a bow. São tão belas quanto o dia do sol, né, né? Então, vamos dar um rézinho de skate.
galera. Esse foi o vídeo do Skate Park. Skate Park do Flamengo. Esquece de curtir, seguir, comentar, compartilhar. Isso ajuda demais o canal. Na cerâmica, sem enfrentar fila, sem enfrentar multidão. A fotinha na cerâmica, pra ficar em